Ô amor, peraí! Pede lá um desejinho! É só por aí! Ai, querido! É faca! Ei! Opa, olha, ei! Peraí, peraí, peraí. Olha que faca! Por amor de Deus, opa! Vamos lá embora, foda-se! Já fodi os peitos! Já fodi os peitos! Pega lá! Quantos somos? Não, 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 aqui não. Não te lado qualquer. Muita, ou não te lado, como outra vez. É, não tem boa, né? Está saudinha. Vai acima, vai mais. Vai ao centro. Olha ali, outra. Anda lá, dá a sair a falar muito. Normalmente aqui chama é o sexo. Olha lá, dá a sair ao pinto. Vamos ter, chapéu de papai. Chapéu de papai. Sério, porque eu já fiz com o ar, ouvido.